Capital. Nesta sala, ainda em fase de montagem dos equipamentos, vai funcionar a Central de Monitoramento do Sistema de Integração de Transportes Urbanos de Teresina. Inicialmente, o sistema vai funcionar apenas com a bilhetagem eletrônica. O controle vai ser feito através de câmeras espalhadas nos corredores de tráfego da capital. A Prefeitura da Cidade vai criar uma faixa exclusiva para ônibus. Táxi com passageiros e veículos que forem virar à direita. O sistema de monitoramento, montado na sede da Esse-Trans, vai permitir o controle da movimentação de veículos nessa faixa e detectar, através das imagens do sistema de câmeras, quais os motoristas que desrespeitam as normas da faixa exclusiva. Segundo a diretora da Esse-Trans, além do corredor de ônibus, o sistema de integração, anteriormente pensado, com a instalação de vários terminais, vai ficar apenas na bilhetagem eletrônica. Estaremos aqui fazendo todo o controle. Aqui é como se fosse um quartel-general do trânsito lá fora. Então, nós vamos ter câmaras espalhadas na cidade, é, principalmente nos principais semáforos, nos corredores semi-exclusivos para ônibus. E daqui, a gente vai ter condição de fazer todo esse controle. No caso dos semáforos, a gente tem como interceder no tempo desse semáforo é, de fazer a alteração. Nesse sistema de, de liberar um lado, fechar o outro, de acordo com a situação do, do trânsito naquele momento. E a Superintendência desse Trânsito também informou que o valor da passagem de ônibus vai sofrer reajuste a partir de janeiro de 2012. O aumento é baseado na análise da planilha de custo do sistema, concluída no mês de outubro, após aquela auditoria. A nova tarifa passará a R$ 2,10.